Un saluto caluroso, Pablo. Aumenta fuori di Chicago, mi tabo servidor Edgar. Aumenta un mia mas, pa mi por animabo, pa mi por incoraggiabo. E un felice Pasco di Resurrection. Aumenta April, gestos dia, non sta passando hopi, hopi, hopi lie. Mi chiede bye back, promè che mi sigi. Con Pasco Resurrection, mi chiede bye back. Un tiki na dia viernes ku a passa e ku tava da Viernes Santo. Na nos cas anelanta como mucha ku mi no po core, mi no po hunga tin cierto película nan ku bon no po ruak. Turcos me seta rostro sin cierto ku mina nan ku bon no po come tampoco. Tu rende me seta sentato, rende me seta tranquil, cas me seta limpi. Però ba puntra bo mes Kiko ta Biarne Santo? Bossa Kiko ta enifica shon di Biarne Santo, mi kera gis esplicabu e se gis un rato in tocaba nostra sigi. Pa abo ku sa kaba, mi kera gis refrescabu memoria. E pu abo ku pu no sa, mi ke pa bo sa, pa sobra tatu un tempo ku mi tampoco no taba ta sa. Pero después maha ya sa. Fuere gis un epe 95 maha ya sa. Anto, orma lesele Mahanya, entendimento e realizar Kiko de verdade da Viernes Santo. E que o Viernes Santo não está, não começa aqui, não se sai, que não se saia, não está tudo em regra, não é. Mas o Viernes Santo de verdade tá, é o momento que Jesus a passa de sofrimento e de agonia para ame cubo, de nosso lugar. Ela Tu ma tu resenam, ela soportar tu resenam. Ela soportar sofrimento. Não a dale, não a escupir em sua cara. Não a se bofon de je. Não a insulte, zundre. Por nada, passou que ela assim, é assim nada. Um homem justo, um homem que nunca não a peca. E não a ofender nenhum rende. E não a brinca com o rende. E não para riba su derecho. Como Deus. Pero um homem que estava a destinar para tudo isso que não passa com ele. Me recorda, é momento não promete que não vem arrestar Jesus. Ela disse, Tata, se está boa vontade, larga e copa aqui para se bem. Depois ela disse, Senhor, pero Tata, não me vontade, pero boa vontade só sou de. Jesus fez oração aqui três vezes, para sobretudo da sacaba que está tendo que sofrer para pecar de pouco rende injusto, de pouco pecador, maneira amigubo. E assim na Jesus, a suportar, ela toma tudo isso aqui na clapele, clavo dentro sua mão direita, clavo dentro sua mão robês, clavo na sua pia e a coloquei na cruz, meio de dois malvados. Depois que ele grita, crucifiquei, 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 na entreguei na crucifixão, como um homem criminal. Então, Romana, família, amigo, te sei da Santo. É sofrimento de Jesus, ela toma nos picanam, arriba de e riba na cruz, ela drama su sangue para nós, ela paga um preço para nós. E merecer nos vida. E al final ela diz, está cumprido. Jesus morre na cruz. Jesus morre na cruz. Ela morre para nós também por morrer para cupicar. O portavoz da pista, não é, pero minta pecador, minta bem missa, tu já domingo. Well, não me estudava uma explicação aqui quanto a picar. Picar está, ora que nós está violar. É lei não de Deus. Dessa maneira, nós está violar a lei não de tráfico, nós está passando em Luscará, nós está correndo em Forboden, nós está correndo com auto sem seguro, nós está usando plate número falso, nós está correndo auto fuma. Por isso, então, nós está violar a lei não de tráfico. Então, mesmo coisa, nós está violar a lei não de Deus também. Não me donabo algum exemplo que me está papiando, dice aqui. Nós está sacabagão. Nós está mentiroso.
Não está desejando coisas malas para outro ente. Não está odiando outro ente. Não está jaloso. Não está adorando a Deus tão falso. Não está adulterando. Não está em baixaio. Não está corta orelha. Não está fornicando. Não está tendo relação sem te casar. Não está papiando mal de outro ente. Não está se redo. Não está fia coisa. Não está riba back. E me precisava outro exemplo mais. Mas assim não está violando a lei de Deus. Então, sendo que Jesus morreu para tur e picar e caba na cruz de Calvário, a Bíblia pensa que 2000 anos passados, Jesus morreu para picar e ei. Ele demonstrou seu amor para nós, mientras que nós estávamos pecador ainda. Comportar que nós estávamos de picar que tu vai. Então, complico a lei que nós estamos complicando, né? Não começar aqui, não começar aí, não acessar aqui, não acessar aí, arriba Viernes Santo, e depois nós vamos seguir festa com e sei não portar possível, Xana. E aí, meu, que papo é que eu passou? Bom Viernes, bom seguinte Viernes Santo, porta diferente. Laga nos valoriza awe lo que cu Jesus hace realmente riba Viernes Santo pa nos. Laga pa nos por reflejar y besei. Y laga pa nos llega na arrepentimiento de nos picana. Pa soba picar cu Dios no ta amigo. Ora cu nos ta den picar, nos no tin un relación cu Dios. Nos tin cu derecha nos vida cu Dios. Nós temos que pedir perdão para picar ei. E dizer, Senhor, perdoname. Me dá robes, me dá aceitar como tá um pecador. E me mester de bom perdão. Então, se nós seguimos viva de picar, nós não temos dúvida de valor na lei que Jesus faz para nós, riba Viernes Santo. Então, essa é a coisa mais importante. Então, direita. Nos vida com Deus. Então esse é o sosso de cumi. Malessa é palavra. Ora malessa. Quanto sofrimento Jesus passa de empame. Ora com mauac. Ne cruz de Calvário. Ela iba me picanam. Maiora. E me arrependi. Me pedi Deus perdão. Passou. Nunca me notava tassá. Kiko. Nunca me mesmo alessé. Me não experienciar. Já cerca sine. Kiko de verdade Jesus arrasse pa mim na cruz. E esse é que animava também o imaginta. Passou tem esperança. A mim que entregar minha vida na Deus no ano de 1995. Depois de hope anos vivendo de picar, bom dia domínio de picar, Deus a perdoná-me me picar. E Deus, por meio de sua graça, é que perdonar a botambe a uimainta, bo picanan. Não pensa que o bo picanan tá grande. Diminanta tá mais grande. E Jesus a perdonar-me. E Tata a perdonar-me. A Bíblia diz, mas leu com o Oriente tá, de Ocidente, assim na leu e tá tirando os picanam, e nota queda corda não, e é graça te ir para botambe. Esse aí não se chama graça. Um regalo que nós não merece. Então, se você sei, nós por celebrar a Páscoa de Ressurreição, vou porta parte de a festa. Sobre Jesus ora la muri na cruz e não queda morto, não há inquele de um graf e põe um barranca cida grande delante de graf para ser ele. Com nenhum rende no por rabie. E não põe nenhum tu com nenhum por de dois soldados para bandidje. De como não há se sei? Se um ente tá morto e tá. De como põe um pie da cida grande, de como dois soldados para ne grafe, tá guarda. Sobre Jesus avisaram que depois de 3 dias ele anda fora de morto. E é piedra a ordem movi. Ninguém não sabe quem a move piedra. Não. É soldado a testigo de esse. É piedra a ordem mover. É grafa abre.
Não cai de terror, não espanta. E não vai pensar no superior, não. Que co passa? E o superior não digo, não entende, você não está pensando nada. Pero ora Maria Magdalena, chega no grave. O grave estava tabaxi. E ela vira triste. Ela cai na busca de Jesus. Ela mira um jardineiro. Ela vê papi que é jardineiro aqui. Lugar é jardineiro que estava de Jesus mesmo. Depois Jesus papi com ele. Ela reconheceu a voz de Jesus. Jesus disse com ele, vai e pisa meu discípulo Pedro e o discípulo não pami. Maria saca um carreira vai. E discípulo não saca um carreira bem. Chega de graf. Jesus não estava da te de graf. Ela ressuscita. E a ressurreição de Jesus significa para nós que ela lanta, ela vence morto. Passina nós. Por Biba. Sobre esta Biba, nós da Biba, nós temos vida e vida na abundância. Nós temos vida eterna em Cristo Jesus. E botamos porta parte de vida aqui. Botamos porta parte de vida eterna em Cristo Jesus. No momento como picanam, o ordo perdonar. Deus está perdonando e está llenando com seu espírito e lo botou em vida e lo botou parte de família de Deus. Jesus está sentado na mão direita de Tata, está intercedendo para me cubo. Nós portamos relação com Deus para meio de Cristo Jesus. Irmão, família, amigo, bom que é isso aí? Bom, que é uma relação íntima com Deus, caminha bom com Deus, está na paz com outro. Esta vira botada, a bota vira suyu. E vou por celebrar Páscoa de ressurreição. A sobra vou a compreender que Jesus está vivo. E vai aceitar esse, vai aceitar aquele amor, vai aceitar aquela lanta fora de morto. Se você quer esse, lo vou salvar. E salvação por chegar na boca, Awe, na minha oração, cubo. Se a boca abre o coração e pisa Cristo, bem viva dentro do coração, eu emenda. E que eu vou repetir a palavra na aqui comigo. Tu pisa, Senhor Jesus. Ave Maria, me atende, que em Cristo tem salvação e vida eterna. Visa Tata Santo, Ave me atende e me está aceitar como um pecador. Me que pedimos perdão, perdão de ignorar o teu tempo. Passou para mim não estava tassar, me não estava tassar meu, pero Ave me que arrependi, me que pedimos Tata, perdoná-me. Jesus, me que pedimos perdoná-me, tur me picanan. E Tata, me que pedimos, para o Cristo Jesus, para bem viva de meu coração. E assim, uma criatura nova. Deus bendicionabo, se abo, assim, e oração e. Me que animabo, busco uma igreja, bobai. Me que animabo de duas coisas. Lesa é palavra de Deus. Começa a lesa de um book de Juan, de um testamento novo. E assim, no bom mês, está lesa para o bom mês, e bom mês está sa para o bom mês. Quanto Deus estimava. Passou ela estima nós, ela manda seu único you para quem quer denje, não vai perder, mas a vida eterna. Deus bendicionado.